Sahano Bunaktu Sahaviryam Karavavahai Tejasvinavaditamastu Ma Vidvishavahai Om Shanti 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 Hari Om. Namastê, pessoal. Hoje a gente vai começar a leitura desse livro, que é um livro sobre os grahas. Navagraha, Puranas são contos, desse autor V.S. Rao. Primeira coisa, é importante dizer que os Puranas eles não são uma leitura, digamos assim, canônica, no sentido de que toda versão que você for ler vai ser igual a outra. Então, se por acaso você já escutou essa história, esse conto, de uma maneira diferente, fica tranquilo, faz parte. Mais importante do que a história em si, eu convido você a prestar atenção nos ensinamentos que essa história pode trazer, porque o objetivo desses contos é justamente educar as pessoas, não só contar histórias. Ela é uma forma de educação em relação à vida, em relação a vários aspectos, e aqui, esse Purana, são sobre os 9 grahas, que a gente traduz como planetas, mas vamos nessa. Então a gente vai começar a falar sobre o nascimento de Surya. E aqui eu vou, digamos assim, fazer uma leitura convidativa, e não exatamente uma leitura literal, porque senão vai ficar chato, ok? Muitos nomes e etc. eu vou falar na medida que forem necessários para o entendimento da história. Mas, de vez em quando, eu vou falar aquela pessoa lá e vamos nessa. Bom, então, eu não sei se você sabe quem é Vishnu, mas Vishnu é uma das 3 partes do panteão fundamental desse período da cultura hindu, considerado como deus da manutenção. E aqui a história da gente começa com um materialista, com Asura, jurando vingança contra Vishnu, porque ele assumiu uma forma de leão para matar o irmão dele. É uma história de Narasimha, se você eventualmente conhece, tudo bem. Bom, e aí esse irmão que jurou vingança contra Vishnu, foi conversar com a mãe, que se chama Diti. É muito importante agora, quando eu estiver falando Diti, para não ficar Aditi, porque Aditi é uma outra pessoa e é bem completamente diferente. Então, Diti é aquilo que é finito. E quando Diti recebeu o filho, que estava jurando morte a Vishnu, o senhor do universo, o protetor de tudo, o marido dela, o Kashyapa, esse é o nome que eu peço para vocês guardarem, porque ele vai aparecer várias vezes, ele falava, calma lá, assim, respira aqui um pouco, senta, vamos conversar, etc. E aí ficou uma discussão entre o Kashyapa e as suas esposas, entre elas Diti e Aditi. Aquela que é finito, que deu origem aos materialistas, os Asuras, e Aditi, que é aquela que não tem limite, no sentido é infinito, que deu origem aos espiritualistas, aos devas. Bom, então, nesse momento, estava havendo uma discussão sobre como ia resolver a morte de um desses filhos. Nessa situação, a Aditi, que é, digamos assim, mais deixa disso, começou a falar, bom, não fica tão triste assim, etc e tal. E a Aditi começou a reclamar e falar, não, eu quero vingança, etc e tal. Reclamando que um filho dela foi morta pelo Vishnu e que ela queria vingança, que queria vingança, que queria vingança. Nesse momento, vou pular um pouco a história, mas só para a gente chegar ao ponto que a gente quer, a Aditi vira para o Kashyapa e fala que quer um filho. E o mais importante aqui é a descrição do que é esse desejo dessa esposa do Kashyapa em relação a esse filho. Quais são as qualidades, quais são as características. Porque isso vai ser muito importante para a gente entender o que é o Sol, o Surya, nessa conjuntura. E ela fala, Kashyapa, eu gostaria que você me abençoasse, me tornasse mãe de uma criança sem qualquer tipo de ódio, inveja, que fosse parcial ou que fizesse uma discriminação injusta. De novo, que não tivesse ódio, que não tivesse inveja, que não tomasse partido de uma maneira inadequada e que não fizesse uma discriminação indevida, injusta. E aí o Kashyapa fala, é o dever do marido, garantir o desejo da mulher, etc. E aí bola pra frente. O Kashyapa falou então que assim seja, como ele era um santo, um rishi, etc e tal, a palavra dele tinha muita força e, bom, tinha que resolver alguma coisa ali. E nesse processo, a Aditi ficou fazendo tapas, que é um tipo de penitência para se purificar e para, digamos, conseguir fazer com que o divino escutasse as preces. E nesse momento que Vishnu aparece para Aditi, o Vishnu pergunta, o que você quer, minha criança? E aí ele já sabia, porque Vishnu sempre sabe do que está passando no coração dos devotos. E ela fala, eu quero uma criança que nunca seja dominada pelo ódio, inveja, discriminação, que ele seja sempre um ator para o benefício do universo. E nesse momento, Vishnu atende o desejo dela e dela diz que vai nascer Surya, que é o Sol, que é a... Aí veja bem, aqui ainda não é o Sol nesse sentido que a gente olha ali para cima e ele nasce no leste e põe no oeste. É a deidade que rege o Sol. E é muito importante entender esse conceito de que, para a cultura védica, existe uma frequência, existe uma deidade, existe um princípio que governa o mundo material. Isso em vários aspectos, em vários sentidos, mas aqui a gente está falando que é como se o Sol, que a gente vê ali em cima, ele tivesse um regente, uma deidade regente. E essa deidade regente, de fato, que é Surya, e ele rege todos os outros sols também ao redor do universo. Bom, e aí acontece a história dela, digamos, ficando grávida, de o Vishnu contando para ela como é que o Surya vai sempre ser um astro a favor de todos e que devida a todos, sem discriminação e sem segundos pensamentos. Sempre voltado para que aquilo fosse feito de uma maneira equânime, justa e sem tomar partido, sem ser parcial. Bom, e aí a Aditi, que é a Infinito, começou a ficar muito feliz e a irmã dela, Aditi, que é a inimiga dela, em um certo sentido, começou a, digamos, sacanear ela, dizendo que aquilo dali não ia funcionar, que o Vishnu sempre enganava, etc. E a Aditi, como uma pessoa piedosa, ela não levava muito essas provocações, é a palavra em português. E o Kashyapa começava a ficar um pouco irritado com a postura da Aditi. Mas mesmo assim, a Aditi não esquentava, falava para o Kashyapa não brigar com a irmã dela, etc e tal, até que em algum momento aquele calor que foi implementado no umbigo dela, no útero dela, nasce e aparece um ser extremamente luminoso. E aqui a gente vai pular essa parte da gravidez, etc e tal. Entenda as questões das qualidades que estão sendo reveladas aqui, porque elas que de fato estão sendo ensinadas nesse conto. E aí o Surya, que nasceu ali, vira para a mãe e fala: eu sou o Surya, eu nasci de você, por favor, me pegue no colo, me amamente, que o seu leite é o néctar divino. E aí a Aditi fica super feliz, super contente, de fato, de ter, depois de tanto tempo, conseguido ter sido mãe de uma criatura, vamos colocar dessa forma, tão resplandecente, maravilhosa e brilhante. Durante esse período, que foi, digamos, do nascimento do Surya, a Aditi, mesmo quando estava grávida, queria continuar fazendo o trabalho dela, e ela tinha que ser convencida a não ficar trabalhando o tempo todo enquanto estava grávida. Isso é uma característica importante ali, da questão do estar a serviço. E depois disso, quando o Kashyapa já estava com o filho crescido e, digamos assim, saído da barriga da mãe, ela encontrou uma outra pessoa que faz daquele momento que não precisa ficar dizendo os nomes, que pede para ser... o Kashyapa ser pai de da maior, mais forte das serpentes. Era uma outra esposa dele. E serpente envolve muito esse conhecimento sobre a vida e a morte. O Kashyapa sempre tinha que atender, das muitas esposas que ele tinha, os desejos de cada uma delas ser mãe. E o Kashyapa fica muito com medo por conta disso, no sentido de que aquilo ia ser um pecado, etc. e tal. E aí ele corre para algum dos superiores dele, no caso Vishnu, e pergunta: nossa, mas como é que isso vai acontecer comigo? Por que eu estou recebendo essa incumbência? E ele fala: Kashyapa, sempre acredite nos desígnios do divino. Nunca se force a achar que existe uma coisa certa e errada em absoluto. Sempre tenha fé. E esse é um aspecto importante dos espiritualistas, ter fé no que está acontecendo, ainda que o que esteja acontecendo pareça ser uma coisa errada, horripilante ou qualquer coisa que seja. Nesse lugar, depois do Kashyapa ter voltado tranquilo para casa, há um momento de o Vishnu, no oceano de consciência, que está lá deitadão, escutando todo o universo acontecer e recebendo todas as informações que estão acontecendo durante o universo, está conversando com a Lakshmi, que é a acompanhante dele, a esposa dele, a consorte dele, falando sobre um aspecto importante de que Surya reside no olho direito de Vishnu.